Pronto? Vai lá, Carol, bora entrar lá no meio, velho. É isso. Carol arrumando a franja de lei. Não, vou arrumar o cabelo. Olha, mano. Homem, faça um homem. Oh, coisa bonita, viu? Fala sério. Agora eu vou cortar. Segue, parceiro. Opa. Ai. Pinguizinho quer dançar também, ó. Ai, eu tô morrendo. Mas já? Será que o parceiro? Eu preciso clamar. Onde é que pausa aqui, velho?